foguinho na coivara. Está alto, tá esquentando a pele. Ihu. Rapaz, o bicho tá quente, viu? Onde é que eu tô? Ô louco, que a quentura tá vindo aqui, viu? Misericórdia. O bicho tá alto, hein? Olha a faísca que tá voando pra ali, ó. Com medo de pegar é fogo no baiceiro ali do outro lado, dentro da palma. Rapaz, não sabia que esse negócio ia ficar dessa altura não. Oxi. 5 metros de altura a chama. Ô louco. Ixi. Vai pegar fogo é no barraco. Oxi. Misericórdia. É porque é noite, ó. 7 horas da noite. Imagine você tocar fogo num negócio desse meio-dia com sol quente. Oxi, ia ficar a nada inteira aqui. Até o barraco ia desmanchar. Oxi. Vou fechar aqui. Fechar aqui tem quem aguente não, né? Oxi, tá aquecendo até o vidro da porta. Tu é doido. Oxi. Temperatura de torar, menino. Temperatura de torar, menino. Rapaz.